A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. No último sábado, o PMDB de Itapes recebeu a visita do secretário de Desenvolvimento, Ciência e Tecnologia do Estado, Fábio Branco. O evento, realizado no diretório do partido, contou com a presença de diversos filiados, bem como alguns pré-candidatos, além do presidente do partido em Itapes, Patrício Farias. Mais de 500 famílias foram embora de Itapes por falta de oportunidade. Nós temos aqui o mais baixo IDH da região. Itapes hoje, entre a região centro-sul, é uma das mais empobrecidas. Nós temos 25% da nossa população abaixo da linha da miséria. Nós temos uma situação crítica, difícil, o município está empobrecido. E eu vejo que os nossos governos, nos últimos anos, não trabalhou para que Itapes mudasse a realidade. Deputado Fábio Branco destacou a sua ligação e a importância da região sul do estado. Quero ser um representante aqui de Itapes. Quero retribuir essa confiança e aumentar essa nossa relação e essa parceria. Eu tenho dito que eu quero representar de Guaíba para baixo, né? Eu quero ser o representante da região sul, indo até Rio Grande. Eu passo toda sexta-feira aqui na frente da BR. Então, é um espaço que isso possibilita nós ter uma relação muito mais próxima. E foi esse propósito e essa maneira, por que eu concorri, por que eu queria estar na Assembleia. E o pré-candidato Álvaro Celeste falou sobre as coligações. É com as pessoas que estão aí, que vejam essa cidade abandonada como está. Nós não queremos fazer coligação com esses poderosos que estão aí, para lotear cargo. Não existe loteamentos de cargo, não existe esses governos que é totalmente loteado e não tem compromisso com o povo. Então nós vamos concorrer às eleições, nós pretendemos concorrer às eleições com essa pré-candidatura, com uma coligação com o povo.